O medo. Essa é a grande essência da história da mulher. O medo. Então, no Dia das Bruxas, aqui em Mulheres na Arena, eu vou enfrentar esse medo do julgamento. Sim. E tratar de um assunto que ninguém gosta de falar. E não tô falando só no ambiente masculino, não. Tô falando principalmente no meio feminino. A essência feminina desde sempre. Sabia de uma coisa? Que a mulher, toda mulher que se julga livre na história da humanidade, ela tinha 3 vertentes. Ou ela era louca, ou ela era puta, ou ela era bruxa. E hoje, no Dia das Bruxas, nós vamos ter a audácia de ser queimadas na fogueira. Não como antigamente, mas na fogueira do julgamento. Então, é com muita coragem e com sangue nos olhos que eu abro esse espaço para falar. Quem é a bruxa de hoje? Então, vamos lá? Para pensar. Na época, né, da Idade Antiga, ali a gente pega também, ali em termos de antes do nascimento de Cristo, a mulher que não seguia as regras era tida como o quê? Fala? Puta. Literalmente. Prostituta. A mulher que não tinha um marido era banida pela sociedade. A mulher que quisesse fazer alguma coisa além do que ela era criada, ela era banida da sociedade. Uma mulher que não tinha nacionalidade ou não tinha a mesma crença, ela era banida da sociedade. Viúvas eram banidas da sociedade. Mulheres que eram abandonadas também, quando não eram elas apedrejadas, se fossem infiéis ou qualquer outro tipo de conduta. Então, sobrava o quê? Ser prostituta. Então, desde sempre, a mulher que não segue as regras, ela é puta. Entra a Idade Média, a instituição do poderio religioso. Não estou falando igreja, não estou falando de fé, tá? Nunca, até mesmo porque eu tenho a minha fé. Estou falando de um poderio religioso. A igreja como centro. A mulher que não era tida como feita para casar, que não tinha direito ao estudo, que tinha algum tipo de habilidade, ou era bonita demais, ou era inteligente demais, ou tinha atrativos como cabelo ruivo, alguma mancha no corpo, ela era tida como o quê? Uma bruxa. Ainda mais se tivesse algum talento fitoterápico. E aí, elas não eram agora apedrejadas, elas eram queimadas na fogueira, quando não jogada em penhascos ou quando elas não eram afogadas. Qualquer mulher na Idade Média que fugisse do padrão instituído pelas regras, ela era uma bruxa. Aí, a gente entra na Idade Moderna. Melhora? Acaba a caça às bruxas? Sim. Mas toda mulher que não seguia as regras dos governos instituídos, e a gente vê em toda a questão da ditadura militar, toda a questão das imposições, governos fascistas, governos nazistas, governos opressores, a própria instituição de todo o movimento, entendeu, de ditadura. A mulher que não seguia as regras, a mulher que não queria casar, a mulher que queria estudar, que queria falar sobre política, ela também era condenada. E aqui nós estamos falando das loucas. O movimento manicômio, a instituição dos manicômios. Quantas mulheres não foram para lá porque elas não queriam seguir a regra da família? Então não se engane. A repressão contra a mulher é desde sempre. E hoje? Hoje nós somos o quê? Hein? A mulher que não segue regras. A mulher que vem aqui e fala é o quê? Lésbica. Aham, claro. Feminismo hoje é um movimento lésbico. Não, o feminismo hoje é mulheres desocupadas,
mulheres rebeldes. Eu falo mais um pouquinho. As mulheres de hoje, nesse movimento, que querem direitos iguais, nem direito, que é o espaço dela, são as vagabundas da sociedade. Aquelas que acreditam que podem sentar no bar com amigas e tomar uma cerveja, não valem nada. Acabou a fogueira? Não. Acabou o predejamento? Não. Acabou a estar presa no manicômio? Não. Só mudou. O feminicídio aumenta todos os dias. A violência doméstica é uma constante na sociedade. O julgamento, as opressões contra os movimentos femininos continuam. As retaliações por salários mais baixos, exercendo a mesmo cargo que um homem, continua. O direito de não sair à rua sem ser ofendida, depreciada, argumentada, abusada, continua. As crianças, as meninas que chegam no hospital machucadas, vítimas de abuso sexual dentro de casa, mulheres sendo abusadas pelos próprios maridos, pelos próprios parceiros, sem o direito de falar não. Porque se a gente fala não, nós somos vagabundas. Que mulher aí, que dentro da própria casa, pela própria família, não ouve esse tipo de argumento? Qualquer linha que a gente sai fora do que é o padrão estipulado pela mulher socialmente aceita, a gente é vagabunda. A gente não é só louca. Nós não somos só bruxas. Nós não somos só putas. Nós somos mulheres. Então, hoje, no Dia das Bruxas, para refletir. Não mudou muita coisa não, gente. Não. O sistema de opressão continua. Mas hoje, a gente pode falar. Hoje a gente pode gritar. E nós precisamos fazer barulho, sim. Não é queimando igrejas. Porque a gente se iguala com esse sistema de opressão. Não é fazendo isso. É falando. É ensinando. É divulgando a dificuldade de ser mulher. Mulheres na Arena é um espaço para falar dessas dificuldades, dessa luta diária, do ringue que a gente enfrenta só pela simples condição de ser mulher. Comecei esse projeto dia 1º de outubro, com a nossa live. E agora a gente vai ampliar. Se preparem. Nós vamos fazer barulho. Se vamos ser apedrejadas? Claro. Se vamos ser julgadas, queimadas na fogueira? Claro. Que nós vamos ser quase, cuidado, né? Mandadas para o manicômio? A casa já é. A nossa sociedade já é. Graças a Deus que a luta antimanicomial existe. Entendeu? Graças a Deus que esse movimento já é forte. Corro o risco de ser agredida? Sim. Se eu levantar essa bandeira, eu estou levantando. Porque eu sou, sim, uma puta, porque eu sou, sim, uma bruxa e porque eu sou, sim, uma louca. Se vão me chamar de vagabunda, não me interessa. Porque eu sou mulher. E no meu DNA, na minha veia, corre o sangue de todas elas. Feliz Dia das Bruxas. Para toda mulher que sabe da dor que eu sinto, da dor que ela sente, da dor que a humanidade toda sente por ser mulher. Beijo. Até mais, viu? Eita, que isso vai dar B.O. Medo de nada. Beijo.